Sabe aquela pessoa que tá sempre cansada, sempre reclamando, sempre para baixo, que não tem energia para nada, pode tomar litros de café por dia e essa energia não vai aparecer? Pois é, essa falta de energia, essa fadiga crônica pode aparecer por muitos motivos. Pode ser que a pessoa esteja estressada demais, pode ser que não esteja fazendo atividade física, pode ser que tenha alguma doença, como a mononucleose, pode ser que não esteja dormindo bem, pode ser que esteja trabalhando muito. Enfim, existem várias condições que podem levar a essa falta de energia. Carências nutricionais, como carência de complexo B, carência de magnésio, também contribuem para essa falta de energia. Intolerâncias alimentares também contribuem para essa falta de energia. E hoje, então, eu vou falar um pouquinho sobre essa fadiga relacionada à alimentação. Uma pessoa que consome alimentos que não caem bem para ela, ela pode sofrer sim de falta de energia. Dentre as sensibilidades alimentares, as mais comuns e que contribuem para esses problemas de fadiga, de cansaço crônico, em mais de 90% das pessoas estão sensibilidade à soja, ao glúten, ao leite, ao ovo, ao peixe, ao amendoim e sensibilidade aos frutos do mar. Então, se a pessoa tem sensibilidade a qualquer um dos alimentos e se expõe frequentemente a eles, o organismo vai ter reações, vai tentar se defender e vai com isso consumir uma série de nutrientes que iam ser necessários para outras reações dentro das células, inclusive para a produção de energia. Então, faça uma avaliação nutricional, converse com um nutricionista bem experiente dentro dessa área, ele vai avaliar uma série de sintomas, uma série de sinais que podem estar vindo junto por meio dessa avaliação, associada à avaliação bioquímica, associada à avaliação dietética, associada à avaliação metabólica. Ele vai conseguir fazer um diagnóstico nutricional e te propor um melhor tratamento. Por meio da avaliação dietética, ele também vai descobrir se você está consumindo quantidades adequadas de complexo B, de vitamina D, de ômega 3, de zinco, de magnésio, de potássio e de outros nutrientes muito importantes para o funcionamento de todas as células, inclusive das células do cérebro. O nutricionista vai investigar também se você está consumindo pelo menos 400 gramas de frutas e verduras ao dia. Se isso é impossível para você, tente pelo menos fazer um suco verde. Tem muita gente que tem preconceito contra o suco verde. De fato, a gente não precisa tomar suco verde toda hora, mas se para você é impossível comer frutas e verduras numa quantidade grande por dia, o suco verde é uma forma interessante, porque você vai colocar ali folhas, você vai colocar ali frutas, você pode colocar ali outros vegetais, você pode colocar ali castanhas, você pode colocar sementes, enfim, você pode colocar nesse suco verde uma série de alimentos que vão te dar muitos nutrientes que são anti-inflamatórios, que são antioxidantes e que são necessários às reações para a produção de energia. Observe também se você não está comendo açúcar demais. O açúcar pode estar vindo na forma de doces, pode estar vindo agregado a alimentos ultraprocessados. Às vezes a gente compra um alimento, por exemplo, molho de tomate. Na nossa cabeça é salgado, mas quando a gente vai ver o rótulo, muitas marcas colocam um monte de açúcar naquele alimento para melhorar o seu sabor ou então para aumentar a sua durabilidade. Então, veja se você não está consumindo muito açúcar. E tem gente que não consome muito alimento doce, mas ainda assim consome muito carboidrato simples, porque consome muito pão branco, consome muita farinha branca ou alimentos feitos com farinha branca. Então, acabam consumindo uma quantidade de açúcar muito grande, que chega muito rápido à corrente sanguínea, promove uma rápida liberação de insulina, isso faz com que a glicose caia muito rapidamente. Então, a pessoa vai ter uma hipoglicemia e um dos sintomas da hipoglicemia é o cansaço. Então, mexer na alimentação melhora já muito a disposição, mas talvez só isso não seja suficiente. Uma pessoa que só dorme 4 horas por noite, ela realmente não vai estar muito disposta. Então, a gente precisa dormir a quantidade de tempo que o nosso corpo exige para se recuperar de toda a atividade que ele fez durante o dia. Para algumas pessoas, 6 horas resolvem, para outras 7, para outras 8, para outras 9. Enfim, cada corpo é um corpo.
Cada pessoa tem um ritmo biológico, mas você precisa descobrir o seu. Evite ficar até tarde no celular, evite ficar até tarde navegando na internet, evite ficar até tarde vendo televisão, porque isso vai comprometer o seu descanso, vai fazer com que você produza muito mais cortisol, que é um hormônio relacionado ao estresse e que vai fazer com que você fique cansado durante o dia. Se você conseguir trocar a televisão da noite por um alongamento, por exemplo, você vai produzir um neurotransmissor chamado GABA, e o GABA vai melhorar o seu relaxamento, vai fazer com que você tenha um sono mais profundo, e com isso você vai estar muito mais descansado para enfrentar os desafios do seu dia. De manhã, você também pode fazer esse alongamento, ou você pode fazer uma prática de yoga, ou você pode ter um diário da gratidão, ou você pode ler alguma coisa que faça com que você se sinta bem, para você ter realmente mais energia e acordar já com os pensamentos bons e também mais disposto para fazer as coisas que você precisa fazer. Tem gente que acorda, simplesmente pula da cama e sai que nem um trator atropelando tudo. E aí o dia começa meio atropelado também. Então, se você conseguir acordar de forma mais leve, tome seu copo d'água, toma um banho, se alonga, tenha um ritual de manhã. Não precisa ser o ritual de outra pessoa, pode ser um ritual próprio para você, um ritual que faça você se sentir bem. Não precisa ser um ritual longo também, podem ser só 5 minutinhos que você se conecta com você, programa o seu dia de forma positiva. Isso vai te dar mais foco, mais energia para você seguir aí em frente. De novo, se com tudo isso você ainda não estiver se sentindo bem, procure o seu médico rapidamente, porque ele vai ser capaz de diagnosticar se você não foi exposto a algum vírus, alguma bactéria, ou se você não está com alguma outra doença que está te roubando a sua energia. Para não perder nenhum vídeo, não deixe de assinar o meu canal. Você pode me acompanhar tanto pelo YouTube quanto pelo Facebook. Você pode também compartilhar esse vídeo com pessoas que possam se beneficiar dele. No meu site andreatorres.com.br, diariamente você encontra um texto novo sobre saúde e lá também você vai encontrar os meus cursos online, onde você vai aprender muito mais sobre como cuidar da sua alimentação, como cuidar da sua saúde, para que você tenha melhor qualidade de vida. Um grande abraço. Se tiver alguma sugestão de tema para o próximo vídeo, deixe para mim que eu responderei assim que for possível.